Fala pessoal, seja bem-vindo aqui ao canal Fala Caivano. Nesse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês como que você utiliza o seu WhatsApp no computador. Um computador, num notebook, às vezes você fica trocando arquivos do computador para o celular, isso dá muito trabalho. E se você usar o seu WhatsApp, isso facilita bastante. Facilita para você trabalhar, para você usar em casa, para digitar, é uma ótima ferramenta. Apesar que bastante gente já conhece, tem muita gente que ainda não conhece essa ferramenta. Então, como que você faz isso? Abre o seu WhatsApp, vem aqui em cima nesses três pontinhos e abre essa opção, WhatsApp Web. Ele vai pedir um QR Code. Então, aonde você vai ler esse QR Code? Aqui no seu computador. Você vai lá na barra de navegação do seu navegador, digita lá WhatsApp Web, ó. Eu vou digitar, ele já está ali. Dou um Enter. A primeira página que aparece aqui, ó, já é do WhatsApp Web, certo? O QR Code vai aparecer aqui. Você vem com o seu celular e lê esse QR Code, ó. Pronto. Ele transferiu o meu WhatsApp aqui do meu celular lá para a tela do computador, ó. Pode conferir que são as mesmas mensagens. Então, qualquer coisa que eu fizer aqui no celular, ele vai fazer lá no computador também e vice-versa. Dá para você compartilhar arquivos. E aqui no computador, se eu for aqui, ó, clicar em um contato e arrastar uma imagem para cá, um vídeo, um PDF, ele vai pegar do computador e não do celular. Então eu consigo compartilhar arquivos que estão no computador. E o contrário é a mesma coisa. Arquivos que eu receber pelo WhatsApp, se eu baixar por aqui pelo computador, ele já fica direto no computador. Isso ajuda bastante. E quando você acabar de utilizar, quando você não for mais utilizar o seu WhatsApp Web, é muito importante você deslogar dele. Ou você vem aqui no computador, ó, aqui em cima, nesses três pontinhos, clica nele, clica em desconectar. Ou pelo celular, você também clica aqui nos três pontinhos. Clique em WhatsApp Web e clica aqui, ó, sair de todas as sessões. Deseja sair realmente? Você clica em sair. Pronto, ó, ele deslogou lá do computador. Beleza? E esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que tenha te ajudado aí. Se você não conhecia, eu tenho certeza que você vai gostar dessa opção. E compartilha com seus amigos. Sempre tem alguém que não conhece e você vai ajudar essa pessoa. Não sai daqui desse vídeo sem deixar seu joinha. Se puder se inscrever no canal, se inscreve. Beleza? Beijo no coração. Até a próxima, hein? Fui!